Pronto, vamos lá. Ainda nessa mesma trilha, por favor, tem a foto aqui da pastora, ex-deputada federal, uma das mulheres mais votadas, tá? Na época, essa mulher daqui era endeusada demais, uma verdadeira santa, e que no final mandou, planejou e mandou assassinar de forma brutal o marido, que também era pastor. Detalhe, pasmem, os próprios filhos assassinaram o pai. Ela foi presa, tá? Porque planejou a morte do último marido. E pelo histórico, parece que ela nunca foi essa flor toda que se cheire, né? Flor de Lis, olha isso, Flor de Lis está casada novamente. Está vivendo uma linda história de amor. Lá no presídio, lá na cadeia, dessa vez com uma mulher. Se casou com uma mulher, companheira de cela, e você vai entender agora essa história macabra, outra história macabra. Pode soltar, Fábio. A ex-deputada federal e pastora Flor de Lis, condenada e presa por planejar a morte do seu então marido, o pastor Anderson do Carmo, que foi assassinado pelos seus próprios filhos em sua residência em Niterói, estaria vivendo um novo relacionamento na cadeia. A informação é do colunista Tiago Sodré, do Correio Brasiliense. Em janeiro de 2024, Flor de Lis terminou o romance com o produtor Alan Soares, com quem passou a se relacionar logo após a morte do pastor Anderson. Depois de 4 anos de relacionamento, ela colocou um fim no noivado com um rapaz de 24 anos. Atualmente, a ex-deputada estaria em um relacionamento homoafetivo com uma detenta dentro do complexo de Jericinó, em Bangu, onde cumpre pena. Ambas já são companheiras de cela e estariam vivendo juntas maritalmente dentro da unidade prisional. No entanto, a identidade da nova namorada de Flor de Lis ainda não foi revelada. De cantora gospel a condenada, vamos relembrar agora a trajetória de Flor de Lis. Em 13 de novembro de 2022, a ex-deputada, cantora gospel e pastora Flor de Lis foi condenada pela morte de seu marido, o pastor Anderson do Carmo. Em decisão do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, após julgamento por júri popular, a pastora foi condenada a 50 anos e 28 dias de prisão por homicídio triplamente qualificado, tentativa de homicídio duplamente qualificado, uso de documento falso e associação criminosa armada. Após a leitura da sentença, a defesa da ex-deputada se manifestou, dizendo que a condenação era esperada e que a opinião pública estava contra ela. A condenação colocou um fim na saga política da pastora, que já foi tema de filme e ficou conhecida por adotar mais de 50 crianças ao longo de sua vida. Nascida e criada no Jacarezinho, no Rio de Janeiro, Flor de Lis perdeu seu pai e seus irmãos aos 14 anos. Nesta época, começou a frequentar a igreja evangélica e ajudar crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade. Em 1994, ela adotou 37 crianças, sendo 14 bebês de uma vez só. Flor de Lis chegou a ser criticada pelas adoções, mas provou que ajudou a tirar as crianças de situações perigosas. Em 2009, sua vida foi contada no filme Flor de Lis, Basta Uma Palavra para Mudar. Depois do lançamento, ela se aproximou de gravadoras e lançou álbuns, sendo que seu trabalho, Questiona ou Adora, vendeu mais de 80 mil cópias e rendeu a Flor de Lis um disco de platina. Ao todo, Flor de Lis teve 55 filhos, sendo 51 adotados. Além de ser eleita deputada, Flor de Lis se candidatou ao cargo de vereadora na cidade de São Gonçalo, no Rio de Janeiro, conseguindo 2.262 votos válidos, mas não sendo eleita. Em 2016, ela foi pré-candidata à prefeitura da cidade, mas não concorreu. Em 2018, entretanto, Flor de Lis foi eleita deputada federal pelo PSD no Rio de Janeiro, obtendo 196 mil votos e sendo a mulher mais votada do estado. Entretanto, em meio às acusações de ter sido responsável pela morte do marido Anderson do Carmo, Flor de Lis passou pelo processo de cassação de seu mandato na Câmara dos Deputados com 437 votos favoráveis, 7 contrários e 12 abstenções. Menos de 2 semanas depois, ela foi oficialmente expulsa do partido. Rapaz, 196 mil votos, foi a mulher mais votada do estado do Rio de Janeiro, deputada federal, uma carreira brilhante pela frente,
tá? É uma pastora que ela tinha uma aceitação dentro da comunidade evangélica, não só na comunidade evangélica, tá? Em todo o Brasil ela era muito benquista. Essa mulher é uma assassina fria, tá? Que planejou, arquitetou, né? E fazia orgias com os filhos dentro de casa. É uma coisa diabólica, meu Deus me perdoe. Né? A história dessa mulher é um desdobramento que é de deixar você espantado. Tá casada novamente, que ela encontre a luz aí com essa nova namorada, companheira de cela.